Geht, war really heute das genug. Mhm. Und das war's. También soy muy fiero. Nossa, tá pegando fogo no mato ali tudo. Tá. Redor, vai queimar tudo o mato. Tá tudo seco, né? Pois é. Tá aí, só falta o bombeiro aí pra fazer. Hã? Tô. Você não vai lá perto, né? Hã? Dá uma. Perto não dá pra chegar. Vê como queima, né, mano? Pegou fogo até no mato lá já. Uhum. Radiação. Explodiu todo o caminhão do carro. E o outro que tava na frente, será que não pega em perigo de pegar fogo? Tem, tem também. Não vai lá bem perto, não, né? O tanque acho que não estourou ainda, né? Ah, risco que tem que estourar. Ah, vem aqui. Ah, a gente tirou ele dentro do caminhão. Atiraram ele?